hoje eu encontrei esse ninho de uma choca-barrada, o raríssimo ninho de uma choca-barrada. Difícil de encontrar, pessoal, fica bastante camuflado. E como vocês estão vendo aí, não é a fêmea que choca os ovos. A fêmea põe os ovos aí no ninho e deixa o macho encarregado de chocar os ovinhos, pessoal. Então é isso aí, olha que coisa mais linda, muito difícil de achar, mas eu já tinha visto esse ninho uns dias antes, quando ela estava fazendo. Então eu falei, logo eu volto aqui e vejo se ela botou. Então ela tinha botado 2 ovinhos e agora esse machinho fica cuidando dos ovos. Ele é bastante territorialista, ele não deixa nenhuma ave chegar perto aí, é muito bravo mesmo. Mas ele é mansinho comigo, pessoal. Ela deixou chegar mais ou menos uns 30 centímetros com a mão perto dela e ela não fez nada, ela ficou quietinha no ninho. Quer dizer, ele, né? Eu tô falando ela, mas é ele. É um machinho, gente.